Estamos no primeiro dia do ano, primeiro dia do mês de janeiro, completando 37 mil inscritos. Começamos com o pé direito, né, gente? Eu já tô meio descabelada por aqui, olha só. Já fiz um monte de coisa, gente. Eu acho que eu mostrei um pouquinho pra vocês. Gente, de sexta-feira pra cá, eu tô num cansaço, mas um cansaço assim sem noção, sabe? Eu tô até mais cansada do que nos dias que eu tava no batidão lá no quarto dos meninos. Bem cansada, sabe aquele cansaço extremo que dá vontade só de ficar deitada? Tanto que ontem meu marido foi com os meninos lá pra casa da minha sogra almoçar, ela ia fazer um pernil lá de ano novo e tal. Eu nem fui, gente. Eu falei, amor, não vou não, vou ficar em casa, vou fazer minha unha, porque a minha unha tava triste. Eu não tinha feito minha unha ainda desde a época, desde quando eu tava lá no quarto dos meninos pintando, lixando, fazendo tudo. E minha unha tava horrorosa. Gente, a do pé tinha até tinta, até hoje, assim, grudada assim no meio da cutícula, entre a unha e a cutícula, sabe como é que é? Tava grande, tava quebrado de um lado, então tava horroroso. Então eu fiquei em casa ontem, passei a tarde toda, eles saíram mais ou menos meio-dia, aí eu fui, tomei um banho, esquentei um almocinho ali pra mim que tinha comida pronta, que eu fiz uma ceinha pra gente na virada. E aí eu almocei bem tranquila, assim, fiquei uma tarde sozinha em casa, mas foi tão bom pra mim, sabe? Assim, sossegada, fiz minha unha bem tranquilinha, a tarde inteira fazendo a unha. E foi muito bom, eu gostei de ter ficado assim um tempinho sozinha, tendo uma tarde pra mim. O Reuben ficou até meio preocupado, amor, aconteceu alguma coisa? O que é que você tem que você não quer ir? Eu falei, ah não, moço, eu tô cansada, só quero ficar um pouquinho aqui sozinha. Gente, eu tenho percebido que eu tô ficando muito parecida com minha mãe. A minha mãe não gostava de sair. Churrasco na casa dos filhos, assim, quando tinha. Se bem que na nossa família, quando tinha festa, era só pra dar briga. Então, até entendi mais ou menos a minha mãe. Ela não gostava de sair de jeito nenhum. Esse negócio de festa, ano novo, Natal, sei que lá, ela não gostava. Gente, pra ela ir no meu casamento foi difícil. Eu tive que puxar ela meio assim pela orelha. Ela não queria ir no meu casamento. No casamento da minha irmã, ela não foi. Ela tava grávida de mim na época. Aí, segundo ela diz, ela teve uma treta lá com meu pai. Aí, meu pai falou que se ela fosse. Eles brigaram lá. E aí, meu pai falou que se ela fosse, ele não ia. E como meu pai tinha que entrar com minha irmã na igreja, ela preferiu ficar comigo na barriga em casa. Mas a minha mãe sempre teve assim, ela não, e a gente achava que era porque ela ficava triste ou porque, sei lá, autoestima baixa, achava feia, alguma coisa assim, passava mil coisas na nossa cabeça. Mas hoje eu entendo perfeitamente a minha mãe. Eu também não gosto de sair de casa. Gente, esse negócio de festa, balada, virada, não sei o que, ada, não gosto. Eu amo o sossego da minha casa, gente. Eu gosto de sair assim, passeio em família, vamos no parque, vamos no shopping, vamos comer uma pizza, não sei o que, clubinho. Coisa de dia, sabe como é que é? Almoço, passar o dia fora comigo. Vai, mas agora à noite, me tira de casa à noite, é muito difícil. Só se for pra ir ali na lanchonete, comer um negocinho, tomar um açaí, um sorvetinho, dar uma voltinha na cidade e voltar pra casa. Agora ficar tarde da noite na rua, em festa, balada, não gosto, não vou. Então eu fiquei em casa, a gente ficou em casa. Eu fiz uma jantinha pra gente, bem gostosa. A gente jantou, o Reuber passou com a gente a virada, né? Ele trabalhou no Natal, Ano Novo, ele folgou. E aí, eu fui dormir cedo. Fui dormir super cedo. Deu meia-noite e pouquinho, eu já tava na cama. E é isso, gente. Já passei um monte de roupa. Já guardei ali dos meninos. Falta guardar as minhas aqui. Tem uma roupinha lá fora pra lavar também. E eu tô descobrindo que esse meu cansaço extremo é TPM, sabe? Tem gente que tem, assim, sintomas sempre iguais na TPM, né? Eu não, gente, eu não tenho sintomas iguais. Todo mês é diferente. Tem mês que eu fico com dor de dente, tem mês que eu fico muito irritada, impaciente, eu quero matar um. Tem mês que eu fico meio debilitada, assim, tristezinha, baqueadinha, depressiva. Tem mês que eu fico com esse cansaço. Então hoje eu percebi que tá quase, sabe, no dia, tá até saindo já ali um sinalzinho. Falei, ah, já sei o que que é esse cansaço meu. É TPM. Gente, mas é assim, um cansaço que dá vontade só de ficar morta. Só que eu não consigo, sabe? Porque tem um monte de coisa pra fazer, então eu prefiro fazer e esquecer um pouco. Eu tomei até ali a metade do Dorflex, sabe que eu tomo a metade, pra meio que aliviar um pouco esse cansaço e fazer minhas coisas de boa. E, gente, tô precisando comprar uma chinela pra mim, ó. Tô descalcinho, ó. Pé tá sujo que eu tô descalço. Fiz minha unha ontem, ó.
Eu fiz minha unha do pé, gente, ela tava cheia de tinta. Sabe o que que aconteceu? O seu Bidu, cachorrinho bonitinho, pretinho, comeu a minha sandália e a sandália do Daniel. Ele simplesmente comeu. A gente fica lá na sala, ele entra devagarzinho, cata a sandália, leva pra hora e ninguém vê. Quando a gente vê, a sandália já tá espatifada, despedaçada, não tem mais sandália. Quando a gente foi ver a sandália do Daniel, gente, tava só o pedaço, a metade. Ele comeu essa parte daqui pra cima da sandália, ele comeu tudo. Aí depois, aí a gente, tá, eu comprei uma sandália pra ele, pro Daniel. Muito bonitinha, depois eu mostro pra vocês. Havaiana mesmo, simplesinha, de super-herói e tal. E aí, tá, tô lá editando vídeo, sexta-feira, tardezinha, não sei o que, não sei o que lá. Aí eu sento ali na mesa, coloco a perna em cima das cadeiras, assim, por baixo da mesa, e deixo a chinela no chão. Quando eu vi, não, nem fui eu que vi, foi Davi e Daniel que viram. A minha chinela já tava só o pedaço lá fora. Aí eu tô usando essas rasteirinhas que eu uso geralmente pra sair ao mercado e tal. Mas pra ficar em casa é muito ruim, pra ficar sempre com ela é muito ruim, porque o pé começa a doer, então eu tô descalço, gente. Até eu comprar, talvez mais tarde eu compre uma chinela pra mim. Eu não gosto de Havaiana, porque a Havaiana me dá chulé. Odeio Havaiana. Além de dar chulé no meu pé, é a única sandália que me dá chulé. Eu não tenho chulé com tênis, com sapato, com sapatilha, com sandália, com nada, mas com a Havaiana eu tenho chulé. Fica podre meu pé. Eu gosto da Ipanema, porque além dela não dar mau cheiro no meu pé, ela dura muito mais. A sandália encarde, fica velha, fica murcha, descrambelhada, mas ela não arrebenta, aquela tira, ela não quebra. A Havaiana, às vezes, ela tá novinha e a correinha ali quebra, naquela pontinha assim. Então eu não gosto de Havaiana, pra mim não. São lindas, eu acho lindas. Tem cada estampa mais linda que a outra, mas não vale nada. Então, gente, é isso! Feliz ano novo pra todo mundo! Vamos começar mais um vlogão, vamos começar mais um ano com muito amor, com muita saúde, com muita paz, prosperidade pra mim, pra você, pra nós, pra todo mundo. Então vamos lá continuar nosso dia. Vem comigo! Gente, tô aqui esquentando o meu almoço. Queria mostrar uma coisa pra vocês. Tem comida à vontade, gente, olha. Ali tem feijão, que eu só vou esquentar no micro-ondas. Ali tem uma maionese com peito de frango assado e batata palha, que eu também só vou esquentar. Aqui tem um macarrão, ali tem um arroz. Deixa eu dar uma mexidinha aqui no macarrão pra não queimar. Eu quero mostrar pra vocês uma coisita. Acho que já tá bom. Quero mostrar pra vocês uma coisinha. Arrozinho esquentando. Aqui feijão, aqui franguinho. E isso aqui é uma garrafa de suco de uva que eu vou reaproveitar. Aquele suco bonzão, sabe, gente? Delicioso que a gente tomou no ano novo. Gente, eu queria fazer uma rabanada pra gente comer no ano novo. Aí, só que eu não queria fazer ela frita. Eu amo rabanada frita, gente, mas eu acho muito trabalhoso aquela fritura, aquele trem espirrando, não sei o que, não sei o que. Queria uma coisa mais rápida. Aí eu fui pra internet. Aí eu vi várias receitas de rabanada assada. Aí eu falei, ah, melhor, porque coloca tudo de uma vez no, no, na forminha e tal, e coloca pra assar no forno. Aí, gente, saiu uma coisa tão maravilhosa que eu vou ter que passar isso, porque eu não fiz igualzinho, não, sabe? Eu fiz diferentinho. Como sempre, como na maioria das vezes. Olha só que, gente, ficou, virou um bolo de rabanada. É uma delícia. E ainda tem essa melequinha aqui que eu fiz para colocar em cima. Pode jogar em cima assim, no bolo mesmo, ou pode. Eu coloquei separado para que de repente quem não quisesse, era a primeira vez que eu tava fazendo, então eu fiquei com medo de jogar direto em cima e depois alguém não gostar. Aí
coloca no prato um pedacinho lá do bolo e coloca um pouquinho disso aqui. Gente, mas ficou um trem de gostoso. Eu não vou esperar Natal pra ensinar isso pra vocês, não. Porque o negócio é bom demais. E coisa boa a gente não precisa comer só no Natal, não, né, gente? Dá pra comer assim quando der vontade. Então, logo, logo, vocês esperem que eu vou passar essa dica pra vocês também, tá? Vou fazer videozinho pra vocês. Então, deixa eu correr aqui pra gente almoçar. A Daniela tá lavando xixi de cachorro, gente. Gente, o Daniel é quem cata o cocô do cachorro. Ele briga pra catar. Se a gente pede pra alguém, se eu peço pro Davi ou pra Belinha catar, ele fala, não, eu quero catar o cocô. E ele cata o cocô direitinho. Ele pega a pazinha, pega a espátula, vai lá, cata e coloca lá na vasilhinha do cocô. Eu separei uma vasilhinha só pro cocô do cachorro, sabe? Uma latinha pequena assim, que era de tinta. De plástico. De tinta não, daquelas... Daquele negócio de impermeabilizar a parede, que é tipo uma cola que tava ali. Aí eu coloco um saquinho dentro, aí vai colocando o cocô só ali, pra não misturar com outro lixo. Aí todo dia a gente vai, no final do dia, fecha, vai e joga fora. E ele tá lá catando. Aí depois eu peço pro Davi lavar, jogar uma água e lavar. Gente, mas eu vou confessar pra vocês, tá cansativo, viu? Tá bem cansativo os dois dogzinhos aqui. Muito cansativo. O Heuber tá ficando muito estressado com eles. E isso acaba estressando a mim também. Tá bem complicado. Eles já comeram pedaço da minha, do sofá. Eles já comeram, rasgaram minha cortina. Nossa, sem falar no trabalho que dá pra lavar ali. Porque às vezes faz xixi num pedacinho só lá no canto, mas aí tem que jogar água, aí vai, acaba espalhando pela área toda. Tá? Julguem-me, gente, julguem-me. Porque quando eu falei que ia dar o bidu, já me julgaram aí, falando que eu era isso, que eu era aquilo. Agora eu acho o seguinte, né? Pior, eles estavam na rua. Então eu peguei, eu limpei, porque tava tudo muito sujo. Tudo muito cheio de carrapato. Alimentei, vacinei, fiz tudo que eu posso. Mas eu tô cansada, sinceramente. Era por isso que eu não queria bichinho aqui em casa. Quando me perguntaram uma vez por que eu não tinha bichinho, eu falava que era justamente por medo disso, sabe? É um cansaço extremo. Sem falar que tem que tirar coisa. Sei lá, gente. Eu não tô muito... Um desabafo aqui pra vocês. Cansa, gente. É bem cansativo. Eu tenho que dar uma atenção. Eu acho que se você se propõe a plantar um pé de alface, você tem que dar atenção. Você tem que cuidar, dar o seu melhor pra esse pé de alface. Se não for pra dar atenção, não plante o pé de alface. Uma planta, seja o que for. Tem um periquito, sabe? Qualquer coisa. Então, eu tô fazendo o meu melhor, mas eu confesso pra vocês que eu estou extremamente cansada com eles. São lindos, são fofos, sabe? Mas cansa. Muito cansada. Então, deixa eu terminar de fazer meu almoço, tá? Você quer pegar? Gato. O que é que você quer pegar? Porque sim. O que é que você quer pegar? Gato. Então pega. Cadê? Tá ali. Tá lá de cima. Tá lá. Pega. Pega. Toca. Sim. Toca. Tá suado. Tá todo suado. Vai lá brincar. Vai. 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 Ai, gente, já são as 9:30 da noite.
Os meninos estão lá com o Heber brincando lá. Tá todo mundo suado de novo, acho que vão ter que tomar banho de novo pra dormir. Lá na garagem. Eu tenho que aprender a falar garagem, porque eu tenho mania de falar loja, não é mais loja. Eu deixo vocês loucos, assim. Fala que loja é essa que a Madalena tanto fala, eu não vejo loja nenhuma, é garagem. Tá? Ah, o Heber tá aproveitando, tá tirando umas coisas de lá pra jogar fora e tá empolgado hoje, gente. Gente, o Bidu foi embora. Deu uma dorzinha no coração, gente, mas eu nem, assim, me despedi, passei a mãozinha na cabeça dele, falei, vai com Deus, Bidu, vai, que Deus abençoe. Mas eu tô bem tranquila, gente, porque foi pro amigo do Heber, e o Bidu vai pra uma chácara, assim, cheia de graminha, muito bonitinha, muito arrumadinha, e vai ser muito bem cuidado. E se os meninos quiserem, de vez em quando, podem até ir lá dar uma olhadinha nele, né? E a Nina ficou. Aí já fizeram outra gradinha, aquela gradinha que ia fazer antes. Pois é, a gente decidiu fazer de novo, porque fica melhor deixar ela reservadinha lá no cantinho, pelo menos durante o dia. De vez em quando a gente solta, né, gente? Pra dar uma brincada, pra dar uma corrida com os meninos. Eu tenho que comprar uma coleirinha pra ela, pra gente passear na rua. Desde quando ela chegou, a gente nunca saiu pra passear. É até um incentivo, assim, pra gente fazer uma caminhada e tal. É, aí a Nina tá aí, ficou. Mas ela tá ali numa farra com os meninos, sabe? Eu acho que o Bidu vai sentir um pouquinho mais. Não sei, né, gente? A gente não sabe como é que cachorro pensa. Mas eu sei que tem sentimento, com certeza. Porque, afinal, a Nina ficou. Então, ela já tá acostumada com a casa, com a gente, né? E o Bidu vai ter um recomeço, assim, em outra casa, com outra família, né? Mas, assim, gente, eu tô com a minha consciência bem tranquila, porque eu fiz por ele o meu melhor, sabe? É, ele tá saindo daqui saudável, limpinho, barriguinha cheia, não vai pro meio da rua, vai pra uma outra casa, que também vai ficar com a barriguinha cheia, e que Deus abençoe, que ele faça a família feliz e que a família faça ele também muito feliz. Né não? Infelizmente não deu pra gente ficar com os dois, gente. A gente não tem muito espaço e os dois juntos tava meio estranho, assim. O Bidu, ele era muito egoísta, sabe? Quando a gente brincava com a Nina, ele queria as atenções todas pra ele. Então quando a gente brincava com ele, tudo bem. Quando a gente brincava com a Nina, ele avançava, ele queria morder a gente e a Nina também. A Nina tá com a orelhinha toda machucada, que ele mordia ela quando a gente brincava com ela, ele ia pra cima, sabe? Então, melhor assim, né? Aí a Nina tá lá, gente, brincando que só com os meninos lá na garagem. E é isso, eu lavei roupa agora à tarde, eu passei a tarde toda, deixa eu ver o tempo, 3 minutos. Eu passei a tarde toda fazendo a vinhetinha de 2017, fiz uma vinhetinha nova, não sei se ficou tão legal assim, acho que faltou alguma coisa. Mas eu vou ficar com, eu passei a tarde inteira, gente, fazer vinheta dá trabalho, não é rapidinho não. E uma vinhetinha de o quê? 5, 10 segundos. Deu um trabalhão. Eu mantive a música da Madá, coloquei a Madazinha de cabelo moreno. Vocês já devem ter visto aí. E é isso, a gente comeu pizza e agora me preparar, assim, acho que eu vou ver um videozinho ali até da hora de dormir. E amanhã a gente se vê, tá bom? Então tá bom, beijo, beijo, beijo. Até mais. Oi, gente, bom dia. Hoje é terça-feira. Tô gravando do celular que tá mais fácil, tá? Só bater um papinho rapidinho. Ai, tô toda inchada. Acabei de acordar, gente. São 8 horas da manhã. Ontem eu fui dormir meia-noite e pouquinho. Pelejando com Davi e Daniel pra dormir, gente. Porque agora eles conversam mais que tudo lá naquele quarto, sabe? E Daniel tava empolgadíssimo, não queria saber de dormir. Eu até deitei com ele lá um pouquinho, mas aí depois eu desisti. Eu falei, meu filho, fica aí que eu vou dormir, que eu já tava morta. Gente, a adaptação dos meninos no quarto, sim, ótima. Eu pensei que o Davi fosse dar mais trabalho, porque o Davi não tava gostando muito da ideia, sabe, de sair do quarto da Belinha. Sempre que eu falava com ele, ah, Davi, porque eu venho falando disso faz tempo, venho falando, ah, Davi, você vai dormir com o Daniel nesse quarto aqui um dia. Eu vou colocar vocês dois para dormirem juntos, né? Porque essa ideia é muito antiga. Aí ele
Gente, o cabelo da pessoa. Aí, tem alguém que acorda com o cabelo bonito e arrumado? Gente, acho que não, né? E aí ele falava, não, mamãe, eu quero dormir aqui mesmo. Eu quero dormir aqui mesmo, não quero dormir lá não. E eu pensei que ele fosse dar mais trabalho, sabe? O Daniel não, o Daniel sempre falava, oba, não sei o quê. Gente, o Davi, ele tá assim, dono do quarto. Sem problema nenhum, ele tá amando, ele amou o quarto dele, que bom. Agora o Daniel, no primeiro dia, foi uma empolgação. Aconteceu uma coisa, gente, que eu não contei para vocês ainda, agora que eu me lembrei. Depois eu conto, porque eu preciso de tempo. Se eu lembrar, eu conto. Tenho mania de esquecer as coisas, mas eu tenho que contar isso pra vocês. Aí, Daniel dormiu. No segundo dia, ele deu uma chorada. Ele levantava, vinha aqui no quarto, queria ficar aqui. Aí, eu tive que dormir lá com ele na cama. Eu preferi dormir com ele lá do que deixar ele dormir aqui. Pra que ele se acostumasse, né? Então, eu dormi com ele lá. Não sei se foi no segundo ou no terceiro dia. Dormi a noite toda lá com ele. Aí, no outro dia também ele deu uma choradinha. Ele vai, aí dorme, acorda à noite, dá uma choradinha. Às vezes vem aqui me chamar pra ir no banheiro. Passa pelo banheiro, mas vem aqui me chamar pra ir, sabe? Essa noite ele dormiu a noite toda, ele não acordou pra nada. Se ele acordou pra ir no banheiro, ele foi sozinho, ele não veio me chamar, não. Então é isso, mas é assim mesmo, né, gente? Ele dormiu comigo muito tempo, acho que tá até rápido. Eu senti falta dele no primeiro dia, assim, eu senti falta, passava a mão ali, achava estranho, tava vazio. Então é isso, gente. Vamos acordar pra vida, né? Acordei quebrada de novo. Eu já tomei ali o meu remedinho básico. Tô toda dolorida. Dolorida. Tomar um remedinho ali. E cuidar da vida. O que que eu tenho pra fazer agora de manhã, gente? Eu acho que agora eu vou fazer o café, claro. Dar um jeito nessa cara. E eu vou limpar a casa. Ontem eu não limpei a casa, limpei só a sala. Hoje preciso limpar a casa toda. E dar um tapinha nos banheiros, nos móveis. E começar a editar esse vídeo aqui. É porque já tem muita coisa gravada. Então, temos tudo isso para fazer. Então, bom dia!
gente. Casa tá ok, gente. Eu limpei a casa muito bem limpinha em todos os cantinhos. Eu peguei até o rodo e o mop, porque com o rodo, como ele é grande, eu ia tirando a sujeira maior com o paninho úmido pra não levantar poeira. Quem aí não sabe, eu odeio vassoura, não gosto de usar vassoura dentro de casa, porque a vassoura engana a gente, você pensa que tá limpando, de certa forma limpa, porque você tira aquela sujeira maior, né? Mas o pozinho sobe, depois desce de novo pro chão, pra cama, pro móvel, enfim. Então eu gosto de tirar essa sujeira maior com o paninho úmido. Então eu ia vinha com o rodo e o paninho úmido tirando, varrendo, né? E com o mop dando a geral. Então eu fiz isso em todos os cômodos da casa, tá? Cheiroso. Em alguns cômodos eu joguei essência de citronela mesmo no chão. Dei tapa nos banheiros. Os banheiros também estão ok. O que mais que eu fiz? Arrumei a cama do Daniel. Não fiz mais coisas, gente. Lavei lá fora, né? Agora eu tenho que limpar os móveis. Daniel tá chegando, tocando a gaita dele. Tocando a gaita dele, não é? Eu comprei uma chinela ontem, gente. Acabei comprando a Havaiana mesmo, porque aqui na minha cidade não tinha Ipanema. O Helber que comprou pra mim. Que a sandalinha que eu tava usando tava machucando o meu pé. Pra ficar o dia todo em casa, tava machucando o meu pé. Porque ela é bem rasteirinha, bem fininha, bem baixinha e durinha. Então eu precisava muito de uma sandália de borracha. Que sandália dói, pé? Dói, mamãe. Mostra a sua também, sua sandália nova. Mamãe não mostrou ainda. Olha a sandália do Niel. É dos super-heróis. Tem Super-Homem, tem o Batman. Os símbolos, né? O Batman. Ai, uma lanterna verde. Tem vários super-heróis aqui. Ó. Né, Niel? Porque o Bidu comeu a sandália de todo mundo da casa. Aí, gente, tô com essa aqui mesmo por enquanto. Porque eu geralmente encontro Ipanemas lá no Extra. E agora pra ir no Extra tá difícil, sem carro. O Extra é bem longe daqui. E não dá pra ir lá, assim. E eu tô agora aqui tomando um cafezinho, dando uma respirada. Ah, eu quero um cafezinho. Tu quer um cafezinho? Deixa esfriar aqui um pouquinho, mamãe, dá pra você. Tá bom. Tá quente demais, tá? Tá bom. Você vai beber só um pouquinho. Não. Aí, gente. O que eu tava falando? Vou limpar os móveis. Tem uns paninhos ali que eu separei pra colocar de molho. Tem uma roupinha também pra... Tá esfriando, ó. Tem uma roupinha também pra colocar de molho lá pra eu esfregar mais tarde. Tô lavando na mão e tá sendo uma terapia pra mim. Eu tenho lavado todo dia a roupa do dia. Então, assim, a roupa que... Ontem eu lavei a roupa de anteontem. Aí é de ontem, eu vou colocar de molhinho agora, aí mais tarde eu lavo, estendo, e é pouquinha roupa, assim. Agora a roupa mais pesada, tipo cobertor, lençol, essas coisas, vai ter que ser na máquina mesmo. Gente, não é falta de dinheiro não, sabe? É desleixo mesmo, a gente não tá indo atrás desse negócio da máquina. A gente vai deixando pra amanhã, pra amanhã, pra amanhã. E eu também não tô muito preocupada, porque eu tô levando numa boa, assim, eu tô conseguindo lavar na mão e tal. E tá sendo até gostoso, pra te falar a verdade, pra quem gosta de trabalhar como eu, é sair da rotina um pouco, sabe? Assim, lavar a roupa na mão, colocar de molho, torcer, estender e tal. Então tá sendo legal. A Nina tá chorandinho por causa do Bidu, gente. Ela sentiu um pouquinho. Ela tá chorando mais do que quando ela chegou aqui. Mas faz parte, né? Vamos lá ver ela um pouco. O que foi que você tá chorando?
pronto, gente. São 11h30 agora da manhã. Deixa eu só confirmar aqui com vocês. 11h30, ponto. Terminei. Minha missão de hoje está cumprida. Quase cumprida, porque faltou almoço ainda. Casa, gente, tá trincando de limpa, de arrumada. O Heuber tá aproveitando e dando uma faxina também. Tá escuro aí. Ai, vou sentar aqui um pouquinho que eu mereço. Dá uma respiradinha. O Heuber tá, ele tá empolgadíssimo, o Heuber, esses dias. Que bom. Tá dando uma faxina, gente, uma geral lá na garagem. Estou me acostumando a falar garagem. Tá tirando tudo que é lixo, tudo que tava guardado há muito tempo que a gente não tava usando. Aquelas minhas coisas de artesanato também, que já tava há muito tempo lá e que nem ia vender, nem ia usar. Então muita coisa foi pro lixo, outras coisas eu... Tipo tela que tá lá, que eu não vou usar, que nem vou vender. Eu vou reutilizar, vou fazer outras coisas, então guardei. E ele tá separando um monte de lixo pra jogar fora, pra dispensar. Pra dar uma aliviada lá também, tirando algumas gavetas que estavam na parede, que eu usava como, como prateleirinha, nicho, né? Quando era loja. Tá tirando algumas, as que ficavam nas laterais, porque já estavam feias, meio quebrandinho assim. E sem falar que vira casinha pra bicho, pra barata e tal. Então eu deixei só, eu falei pra ele deixar só aquelas coloridas que ficam naquela parede vermelha, porque lá eu uso pra colocar sabão, essas coisas assim, dá pra guardar alguma coisa. E como não tá sem o carro, lá vai ficar mais uma área de lazer, assim, pros meninos jogarem bola, né? Mais um espaço pra eles brincarem, porque lá é bem espaçoso. Como tá sem o carro, fica ótimo pra eles brincarem lá. Aí ele tá dando uma geral lá. E enquanto eu tava aqui, ele tava lá. Já coloquei minha roupinha de molho, bora lá ver? Vou prosear aqui com vocês um pouquinho pra fazer meu almoço. Ainda bem que os meninos estão de férias, não tem horário pra fazer almoço. E os meninos acordaram tem pouco tempo, então tomaram café, estão bem cheinhos. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Tá dando uma geral. Olha a moto dele, gente, que linda. Tá dando uma geral. Então as gavetas que estavam aqui nessa parede e naquela lá, que eram umas pretas, acho que ele já levou. É... ele tirou, aí ele tá dando uma organizada aqui nas prateleiras, né? Aquele baúzinho lá era da antiga moto dele, que agora essa aqui da moto nova ele é maior, então ele vai usar essa, e aquela lá ele me deu pra guardar paninho, assim, pra fazer faxina e tal. Aí vai dar uma organizada aqui. Aí o balcão depois eu vou dar uma limpada. Isso aqui eu vou dispensar, essa vitrininha aqui. Vou dispensar. Aí falta organizar depois aqui. São meus sabões, amaciante. Olha, isso aqui tudo eu vou reaproveitar, tá vendo? São telas que eu não uso mais. E eu vou, não vou jogar a tela fora. Isso aqui dá pra tirar, arrancar. É, EVA isso aqui. E reaproveitar a tela pra fazer uma outra coisa. Entendeu? Aqui embaixo ainda falta, ó. Tem bastante coisa aqui pra jogar fora. Esses vidrinhos aqui foi uma encomenda que eu recebi quando eu ainda trabalhava, quando aqui ainda era loja. Tem, acho que 30 vidrinhos desses aqui, 30 vidrinhos desses aqui decorados, que foi uma encomenda que a moça não veio buscar. Então tá aqui só acumulando, eu falei pra ele dispensar tudo. Aquilo ali vai quase tudo pro lixo. Vai um bocado de coisa pro lixo aqui. Aí dá uma limpeza boa. Ó, isso aqui já é lixo. E fica um espaço bom pros meninos brincarem. Olha só que bom, né? Dá pra jogar bola, dá pra brincar de um monte de coisa aqui. E aqui tá os paninhos que eu coloquei de molho. Os paninhos que estavam lá nas bancadas. Aqui tem um paninho de prato. Aquele forrinho de Natal que tava lá na minha bancadinha. E aqui são, aqui embaixo são as roupas de ontem. As roupas, roupa mesmo da família de ontem. Coloquei de molho pra esfregar mais tarde. O que eu lavei ontem já secou. Eu já retirei do varal. Tem aquele cobertorzinho também que o Heuber usava no carro. É um cobertorzinho dele. Ele usava no carro, então ele tá sujo. Eu vou guardar, eu vou lavar e vou guardar. Tá bom? Então é isso, gente. A Nina tá.
tadinha, gente, ela tá bem carentinha, mas vai passar. A gente tá dando muito amor pra ela. Toda hora a gente vai lá, faz um carinho. Mais tarde a gente quer dar um banho nela com um remedinho pra carrapato. Depois eu quero comprar uma coleirinha pra ela, pra gente passear com ela na rua, sabe? Então, é assim, faz parte. Infelizmente não dava pra ficar com os dois aqui. Dá um apertinho no coração, mas fazer o quê? Agora deixa eu cuidar do meu almoço e à tarde eu quero tomar um banho e quero editar meu vídeo. É relaxar. Editar vídeo pra mim é um relaxamento. Então vou ver ainda o que eu vou fazer. Eu separei aqui uma bisteca. Tinha um resto de bisteca aqui. Já tá descongelado. Como somos só eu, Davi, o Reuber e o Daniel, dá. Tem três, elas são bem grandes. Dá pra gente comer perfeitamente. Então, eu acho que eu vou fazer um arrozinho, uma saladinha, feijãozinho e suquinho. Tá bom? Então bora trabalhar, né, gente? Gente do céu! Estou eu aqui no meio do meu almoço, né? Entre panelas e óleo e sal e coisas de cozinha, de comida. E de repente me chega isso. Gente, deixa eu... Ai, cai não. Deixa eu tentar... Ai, meu Deus. Colocar aqui pra vocês verem. E eu ver também, que eu ainda não abri. O amigo do Reuber, gente, trouxe pra gente um... Não é uma torta inteira, não. Mas é uma boa fatia de coisa. Ai. Sai. Gente, olha isso. É porque é só ele e a mulher dele, gente. É um amigão do Reuber desde a infância. Olha isso, gente. Ele comprou no ano novo. Aí é só ele e a mulher dele. E aí sobrou esse tantão aqui. E aí eles trouxeram... Ele trouxe pra gente. Perguntou se o Reuber queria que o Reuber fosse lá na casa dele agora. Aí o Reuber falou, lógico. É de chocolate com maracujá. Duas coisas que eu amo. Meu pai do céu. Sobremesa garantida, hein, amores? Que tal? Não é brinquedo não, hein? Deixa eu correr para as minhas panelas ali. Depois de um banho, a gente se torna uma nova pessoa, né? Eu, pelo menos, me sinto renovada depois de um banho. Amanhã foi correria. Terminei de lavar a louça ali, o Daniel tá dormindo. Davi comeu o bolinho agora, vou comer o bolo só depois, gente. Eu não gosto de comer sobremesa assim logo que eu almoço, não. Porque eu almoço bem, sabe como é que é? Então eu fico bem cheinha. Aí mais tarde, um pouquinho, eu como o bolo. Gente, que calor! E agora partiu editar vídeo, gente. Tem um vídeo pra lá de meta pra juntar aí pra vocês. Vlogão é vlogão, né? Então bora lá, que esse tem que começar assim com a corda toda e com toda a animação. Vou editar melhor que eu posso pra vocês. Bora!
Gente, terminei agora de editar até onde eu já tinha gravado. Graças a Deus eu editei tudo. Não sei que horas são, deve ser umas 3 horas, 3 e meia no máximo. É, gente, já tem 40 e poucos minutos. Vai ser um vlogão benglão, bengão. Do jeito que muita gente gosta. Estavam sentindo falta, né? Agora com o celular dá pra mandar. Se a internet colaborar. Então vamos lá, gente. O que eu vou fazer agora? Vou comer um pedacinho da minha torta. Vou guardar essa loucinha que já tá sequinha. Gente, eu quero falar uma coisa pra vocês. Evitem secar. Eu sei que muita gente gosta, é uma dica minha, tá? Porque eu sei que é bom. Tem muita gente que gosta de secar, lava a louça e seca a louça com paninho de prato e já guarda, né? Não deixa assim secar. Faz isso só quando for muito necessário, porque quando você lava a louça e deixa ela secar naturalmente, ela fica realmente limpa. Quando você lava a louça, aí você teve todo o trabalho de lavar a louça e vai, pega um paninho e passa, você meio que... meio que suja de novo. Não sei te explicar. Mesmo que o pano esteja limpinho, tal, tirou da gaveta, agora limpou, você tá passando ali alguma coisa que não era pra estar lá, entendeu? Eu vi isso num programa de televisão já tem um tempo atrás. Então eu só deixo minha louça secar assim. Só às vezes, quando eu vou fazer alguma comida, alguma coisa, eu vou usar tipo as panelas que eu guardo aqui embaixo da pia. Toda vez que eu vou usar, eu passo uma aguinha, lavo com bucha, sabão, porque, sei lá, pode passar uma baratinha, algum bichinho, alguma coisa, cai coisinha lá, sei lá, né? Então eu lavo e aí, se eu vou usar na hora, às vezes eu nem seco com o pano de prato, eu já coloco no fogo e deixo secar a aguinha com o próprio, com o próprio aquecimento do fogão. Então não é legal, tá? Secar a louça com pano de prato, tá bom? Não me levem a mal, porque é só uma dica minha. Já que eu tô no meu vídeo, eu tenho direito de falar. Agora, se eu ver uma pessoa no outro vídeo secando louça lá na coisa, eu não tenho coragem de chegar no comentário e falar um trem desse, não. Tá bom? Porque eu acho um pouquinho demais. Mas aqui, estamos no vídeo da Madá, então dando essa dica pra vocês. Desengasgue a Madá. É fome, gente. O que eu vou fazer, então? Vou guardar isso aqui primeiro, vou comer um bolinho e vou lavar minha roupinha. Ah, bora lá ver a loja que o Reubê acabou de limpar, ele deu uma saída. Eu soltei a Nina pra ela ficar à vontade. Ela agora só quer dormir aqui, gente. Eu tô deixando, porque eu tô com peninha dela. O Reubê não queria deixar, não, mas eu falei, ah, amor, tadinha, deixa. Olha, gente, o espação que ficou, olha, ele já lavou, ele já limpou tudo, tirou tudo que era lixo. Isso aqui é pra doar, é doação. O filho dele vai pegar, que ele vai doar. São aquelas roupas que eu tinha separado pra desapego, tá aqui até hoje, gente. Eu não sabia pra quem dar. Então o filho dele disse que conhece uma família que vai ter neném agora. E como tem bastante roupa de neném assim do Daniel, neném mais ou menos, né? Olha, ele limpou tudo, organizou tudinho, gente. Ali são as telas que eu vou reaproveitar. Tá tudo arrumadinho. Depois eu vou tirar aquele pano ali pra lavar. Aquela mesinha também que tinha aqui, rosinha, que era do meu jogo de quarto quando eu tinha 12 anos de idade, eu também dispensei. Então tá tudo organizadinho agora, tudo limpinho, meus sabõezinhos. Ah, gente, deixa eu mostrar também aqui o sabão clareador. Ó, ele ficou durinho, ó, tá vendo? Já tem dias que a gente fez. Ainda tá na mesma vasilha, eu tenho que lavar essa vasilha e levar pra cozinha de volta, porque eu preciso. Que foi, minha princesa? Que você tá aí atrás da mamãe? Que você tá aí atrás da mamãe? Que foi? Papai foi comprar sua comida. Acabou a minha comida? Acabou minha comida, eu preciso de comida nessa casa. Papai foi comprar sua comida, tá bom? Tá bom? Tá bom, nega? Tá bom, nega? Então é isso, gente. Deixa eu comer um pouquinho e tenho minha roupinha ali pra lavar também. Bora correr! Thank you.
Então é isso, gente. Espero muito que tenham gostado. Foi muito bom pra mim dividir esses 2 dias com vocês. E a gente se vê por aí, porque esse negócio continua. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau.